Quando tudo parece sem saída, uma resposta inesperada pode se revelar. Fique comigo e permita que o impossível encontre você. Existem situações que parecem não te oferecer outras alternativas. Isso ocorre porque sua atenção permanece voltada apenas para as alternativas que conhece. A vida, no entanto, pode apresentar outras nuances que estavam completamente fora daquilo que você considerava como a única possibilidade existente. Olá, é um prazer te receber em nosso canal. Eu me chamo Andréia Rocha e serei sua companhia na prática de hoje. Se esse vídeo tocou em seu coração, peço que se inscreva, ative as notificações e faça parte da nossa corrente de transformação. Agora escreva nos comentários: eu creio no impossível. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações
que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste,
agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa
que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações
que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste,
agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa
que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações
que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renovo minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste,
agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa
que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações
que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste,
agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim toda a memória que alimenta situações que sempre se repetem. Me afaste dos resultados que não pertencem ao propósito que foi preparado para mim. Apague a raiz de tudo que impede a manifestação do bem. Desfaça toda a memória de escassez gravada em minha consciência. Que a sua presença restaure aquilo que meus olhos não conseguem alcançar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Transforme aquilo que nenhuma força humana consegue mudar. Renove minha confiança na força bondosa que rege esse universo. Estabeleça em minha vida uma nova ordem divina e perfeita. Que o impossível aos olhos comuns encontre seu tempo de realização. Que a resposta tão esperada surja. A única solução possível se apresente. O milagre desejado seja concedido. Que a sua vontade se cumpra e seu poder se manifeste, agora e sempre. Que assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.